aí, galera? Cheguei aqui, ó, de boa. Então, galera, fala, galera. Ó. Fala, galera. Hoje eu tô aqui pra mais um vídeo. Um vídeo legal, né? Pois é, eu tô muito ansioso, né? Porque nesse vídeo vão ter efeitos sonoros. Vocês vão estar meio... Não sei se vocês vão escutar bem. E esse é o outro Tentando Não Rir, parte 2. Por aqui o bagulho muito legal, né, gente? Pois é, já deixa aqui, ó, joinha no like, se inscreva no canal, né? A gente já bateu esses 30 inscritos, que a gente queria tanto. Agora essa meta é 100. Olha, quando a gente chegar a 100, me lembre, ou deixa, ó, na verdade, se a gente chegar a 100, eu vou ver o vídeo, eu vou fazer minha reação ao ver o meu primeiro vídeo lá do zero até lá onde a gente vai chegar ao 100. E depois do 100, esse seria 1000, mas só que 1000 é muito, né? Pois é, são 500, então deixa já o like, já tá 1 minuto, ó. Homem-Aranha, ó, vai ter aí, ó. Deixa o like aí, ó. Deixa o Homem-Aranha. Deixa bem aí o like, galera. Viu? Homem-Aranha. Bate aqui. Pois é, galera. É um react. Vai ser no meio dos vídeos. Eu vou ver se a tela tá bem boa, né? Então, bora começar. Pois é, estamos começando aqui, né? Vamos começando aqui. Já vou tentar ativar os efeitos sonoros. Não queria falar nada, mas a Rapunzel treinou, né? Coitado dele. Tão lindo. Tão lindo ele. Vamos continuar. Não é que tanto. Tô deixando pra melhor. Olha, de novo, aquele homem, a Rapunzel que perdeu o negócio, vou continuar. Eita. Pegou o martelo do Thor, acho que eu já vi isso. Ó, eu juro que era outro diferente. Tem muito vontade de ver. É da Rapunzel isso. De novo aqui.
Tava só com medo do... Minha nossa, foi bizarro. É, não pode sair? Olha o que você fez. Minha nossa. O que tá acontecendo? Que, né? Não tô entendendo mais nada. Mas... Minha nota tá tão exagerada assim. Não sei nem mais quem eu... Não sei nem... Que eu assunto. Virou a mulher perfeita pro Pascoal. Pascal. Cara, me surpreendi. Vocês não acreditam? Vestiu a coroa. Coroa não, bem, uma tiara de princesa. Uma coroa de princesa. Mas minha nossa, se transformou na princesa perfeita pro Pascal. Ótimo. Ah, ele tá vendo junto também o negócio do meu amigo. Eu me surpreendi. Não esperava. Uau! Que isso? Tá. Tá, quando acaba esse vídeo? Minha nossa, gente. O moço, tá, o moço quando mandou banho. Do nada ela invade o negócio. Gente, olha, tô chocado. Pobre Lula Molusco. É isso esse vídeo. Gente, espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixa aquele tapazão no like, ó. Vamos bater 100 inscritos por vou ver o primeiro vídeo mostrando o desenho. Então, enquanto isso, já lá deixa o like naquele vídeo se você não viu. Por favor, tente não ver dois, foi muito legal. Ok? Pois é. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, ativem o sininho e tchau! Uhul! Esse foi o vídeo. Tchau!